Olá galera, sejam bem-vindos ao canal do Aquarista Amador e hoje, com muito orgulho, eu digo para vocês, somos 20 mil! É isso mesmo, completamos 20 mil inscritos e é claro que uma data como essa não poderia passar em branco, não é mesmo? Então, eu entrei em contato com algumas empresas que são nossas parceiras, a Ocean Tech, a Tropical e também a Lagocarpa, nos ofereceram alguns brindes aqui que nós vamos sortear para vocês. E eu conto com a presença de todos. Será o segundo evento presencial que a gente vai realizar. O primeiro foi bacana para a gente pegar um pouco mais de experiência, que foi o sorteio da bomba Ocean Tech lá na Lagocarpa. Dessa vez a gente vai fazer em outro local. A gente vai fazer na escola onde eu trabalho. Por quê? Muita gente está me pedindo para ver aquele laguinho que a gente construiu. Se você não sabe do que eu tô falando, tem link aqui, né? O link aqui no izinho. Só clicar que você vai poder assistir esses vídeos. E o pessoal da Lagocarpa vai estar lá também explicando tudo que foi feito. Vocês podem fazer pergunta, tirar suas dúvidas também na construção do seu laguinho, do seu aquário. E é um espaço que vai ser muito bom pra gente trocar experiências, pra gente trocar contatos, pra gente se conhecer melhor. Eu estarei lá, o evento será agora no dia 8 de julho, nesse próximo sábado, lá na Escola Municipal Professora Laci Luísa da Cruz Flores. Por que foi escolhida essa data? Por sorte, completamos os 20 mil inscritos ontem. E essa data foi escolhida também porque a escola estará aberta em razão da festa julina. Então você vai poder aproveitar, levar sua família, filho, amigo, irmão, comer um cachorro quente, um espetinho, vai ter bastante coisa lá, é uma festa julina grandiosa e eu espero que você vá lá, porque ao todo teremos praticamente 50 brindes. Aqui nessa mesa nós temos 38 que eu vou mostrar no detalhe para vocês e também nós teremos mais 10 canecas personalizadas que eu mandei fazer lá com meu amigo Nando, lá da Nando Estamparia, que ele também faz as nossas camisetas. Nós temos aqui então 20 rações como essa, que são a Tropical Pound Sticks Mixed, uma ração que eu utilizo nos meus lagos, eu utilizo no lago da escola e eu recomendo para você. Nós temos aqui também 5 blends de 1 litro cada de Bioglass, 5 blends de 1 litro cada de Lava Rock, que são os materiais de filtragem mais avançados que existem hoje no mundo, com uma marca super confiável que é o Ocean Tech. Inclusive, eu farei um vídeo agora nas minhas férias, mostrando a reforma do meu filtro que está lá atrás, que a gente vai realizar, e a minha mídia passará a ser toda Ocean Tech, tanto Bioglass como Lava Rock. Encomendei lá com a Lagocarpa, assim que chegar a minha mídia lá, eu vou fazer essa substituição com a mão de obra deles também. Temos aqui 5 vouchers de desconto da Lagocarpa, tá? Eles ofereceram aí desconto em bomba, ração e filtro V, são 5 vouchers de desconto, serão sorteados lá no evento. E ainda para complementar as queridinhas, as estrelas desse dia, que são as mantas liner da Sarlo Pound. Nós sortearemos 3 mantas com medidas excelentes, são medidas excepcionais. Eu mesmo queria muito ganhar uma manta dessa. Para esse laguinho que está aqui no chão, não sei se vai aparecer agora. Eu também vou acabar reformando esse laguinho quando eu fizer a reforma do filtro lá. Isso aí vai acontecer. Eu tô maluco para reformar. Só tá vazando, não usei uma manta adequada, foi um teste que eu fiz aqui no canal também, mas que não deu tão certo, infelizmente. Mas agora sim, vou fazer do jeito correto, vou utilizar o liner da Sarlo Pound. Espero que os meus amigos da Sarlo estejam assistindo esse vídeo e que também colaborem com o nosso projeto. Vamos testar, vamos fazer o review desse produto. É só enviar pra gente aqui que a gente vai fazer. Será uma oportunidade única, eu quero encontrar vocês todos lá. Tô acostumado a conversar aí através dos grupos do WhatsApp, a gente só vê o nominho, a fotinho, mas a gente acaba não tendo esse contato e não sabendo exatamente quem é a pessoa. Então convido vocês para estarem lá dia 8 de julho, sábado agora, às 15 horas começa o evento. Simultâneo ao evento vai estar rolando a festa junina da escola, que é uma festa grandiosa, que todos os anos reúne milhares de pessoas, mas eu vou tentar, eu vou fazer uma força para reservar o espaço do laguinho para a gente se encontrar lá. Se o tempo ajudar vai ser melhor ainda, se não ajudar a gente tem um plano B e realizar todos esses sorteios e também trocar essas experiências com vocês. Eu pretendo realizar esse sorteio por volta das 15h30, por volta das 3h30. Todo mundo que chega lá me procura, me cumprimenta lá, eu vou estar lá perto do laguinho nesse horário a partir das 3h, e eu vou dar o númerozinho para o sorteio para vocês.
Por quê? Como eu falei, tem milhares de pessoas que vão estar lá, mas esse evento é nosso. Esse evento, esse sorteio é para vocês. Então a gente não vai sortear uma mídia top de linha como a Lava Rock para uma pessoa que nem tem aquário, certo? Ou pelo menos que não queira, que não pense em ter. Agora, se você está pensando em montar o lago, mesmo que você não tenha ainda, não se preocupe, você vai estar atendido lá. Inclusive, eu conversei com o Emerson, a pessoa que ganhar esses liners aqui, se quiser montar o lago, se quiser montar ele já, a Lago Carpa vai fazer um desconto especial na aquisição das bombas, aí vai fazer uma condição diferenciada. Qualquer desconto ajuda, não é mesmo? Sabendo que eles já têm o melhor preço do mercado. Então, galera, eu espero por vocês lá, tá? Sábado agora estaremos lá, todos nós.